Brazil. Pagode. I don't exactly know what his instrument is called, but he looks very professionally. So, congratulations. E grande final agora, grande final por YouTube. Vai colocar no YouTube. YouTube. Como é o nome desta pagode? Tem um nome? É da música? Não, da, é grupo. É. Ah, você tem o nome do grupo? Hã? Projeto. Projeto Vitória. Novas estrelas da música brasileira. Com guest starring Stefan Bolaño. Patrocínio. 1, 2, 3. Vai lá? Vai lá, gente, tá com aí. Premax. Só do meu preto. Vamos, vai. The first step for fame starting now. Guys are still discussing.